Um caminhoneiro de 57 anos do sul de Minas está desaparecido. José de Souza, o Zezinho Toureiro, como é conhecido por amigos e parentes, é de São Gonçalo do Sapucaí e não dá notícias desde a última segunda-feira. A carreta dele foi apreendida na rodovia Raposo Tavares, em Rancharia, no interior de São Paulo, na madrugada de terça-feira. O veículo estava sendo conduzido por um suspeito de 32 anos que confessou que assumiu a direção da carreta em Piracicaba e levaria o veículo até uma cidade no Mato Grosso do Sul. Esse suspeito não deu informações do paradeiro do José de Souza. A Lúcia Ribeiro vai dar mais detalhes desse caso pra gente. Vamos ver, balança aí. Esse anúncio informando o desaparecimento do motorista José de Souza, de 57 anos, está circulando em várias redes sociais. O caminhoneiro é de São Gonçalo do Sapucaí, no sul de Minas, e está desaparecido desde o dia 22 de março. Até cartazes estão sendo espalhados pela região de Piracicaba e Rancharia, no interior de São Paulo, onde a carreta de Zezinho Toureiro, como caminhoneiro é conhecido por amigos e parentes, foi localizada pela Polícia Militar Rodoviária. E aí, aqui está o mistério. Na hora que a carreta foi abordada na rodovia Raposo Tavares, na altura do quilômetro 509, no interior de São Paulo, não era José de Souza quem estava no comando da direção. E aí, foi nessa hora que a empresa de rastreamento e monitoramento teve a suspeita confirmada. A carreta tinha mesmo sido roubada. Antes dessa constatação, a empresa entrou em contato com o policiamento rodoviário para informar a mudança de rota e também a falta de comunicação com o condutor. Algo estaria errado. Diante dessas informações, os policiais do Tático Ostensivo Rodoviário começaram o patrulhamento. E o veículo com placas de São Gonçalo do Sapucaí, no sul de Minas, foi localizado na madrugada de 23 de março, última terça-feira. No momento da abordagem, a carreta estava sem a carga. Era um homem de 32 anos quem dirigia o veículo. Segundo os policiais, o homem não assumiu a autoria do crime. Porém, ele acabou confessando que pegou a direção da carreta em Piracicaba, também no interior de São Paulo. A missão, segundo ele, era levar o veículo roubado até a cidade de Carapó, no Mato Grosso do Sul. Para isso, ele teria que percorrer quase 1.000 quilômetros para receber R$ 900 como pagamento. O suspeito foi conduzido à delegacia, onde ficou à disposição da justiça por receptação qualificada. Mas, até então, nenhuma notícia de José de Souza, o verdadeiro dono da carreta. Desde então, parentes do motorista seguem à procura dele. A gente vai continuar acompanhando esse caso. Se alguém tiver alguma informação sobre o motorista, viu, pode passar para a nossa produção também. Tomara que ele esteja bem, que ele seja encontrado bem, né? É, pode ligar no Disque Denúncia, 181, 190, né? A família está desesperada e não sabe realmente onde é que ele está, né? Essa é a situação.